A rede hoje já está com 92 lojas e ele tem uma visão para crescimento e o motivo de mais uma loja é porque terão mais e mais. Né, Maré, mostra daqui. Aqui. É, exatamente. Então, o motivo é que vocês não se surpreendam mais, cada mês terão novos e novos e novos Maré Mansa aí, porque o nosso objetivo é crescimento e a Maré Mansa é uma águia. Então a gente não sabe quantos e quantos Maré Mansos ainda terão. A Jesus pertencem. Bom, primeiro o potencial de Caicó, né? Por que mais uma loja aqui? As pessoas podem pensar, mas por que mais uma loja? Porque nós entendemos que Caicó merece, acima de tudo, a credibilidade e o respeito à Maré Mansa em termos de entender e fortalecer esse mercado. Hoje é plano da Maré Mansa chegar até 2014, 200 lojas. Nós já estamos chegando a 96, essa é a loja número 96 do grupo. E chegaremos até 2014 com 200 lojas. Uma loja como essa visa, primeiro, favorecer o nosso cliente, comodidade, conforto e uma opção a mais em termos de compra, de mix de produto. Dá para se perceber que essa loja tem um mix diferenciado, produtos de alto nível, de alta qualidade, por preço justo e a garantia da Maré Mansa de entrega e montagem grátis. É coisa que ninguém faz. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Vamos ir, colocar a mão todos para alguém, aquela que tanto se empenhou para que essa loja chegasse até Caicó, e nós, o nome das nossas vidas, esse povo. Vamos passar assim para ela, nas bênçãos do céu. Senhor nosso Deus, amado do céu, uma bênção especial para alguém, aquela que se empenhou, se dedicou, se dedica, para que Deus melhores aconteça em nossa região. Abençoai, dai saúde, saúde e vida longa. Muita generosidade sobre o servo dela. Generosidade e bondade. Para que conduza todos conforme a vossa bênção, a vossa graça. E nunca permita acontecer dela, ela ter desse jeito carinhoso de tratar os seus. Que ela seja uma pessoa muito carinhosa e bondosa, como assim lembra o Santo Padre do Papa. Que Deus abençoe esta filha querida, que Deus ilumine, ela seja essa grande acolhedora dos que vão trabalhar e de todos aqueles que vêm a esta loja para pedir bens. Por isso, Deus abençoe esta filha, no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora, eu vou fazer para os seus filhos. Por isso, Deus, abençoe e protege a cada pessoa que está na loja, do meu Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora todos para longe, nós estamos para longe, abençoar essa longe. Que seja o lugar do encontro das pessoas, que seja um bens para esta cidade, esta região. Que este lugar seja o lugar da convivência, seja o lugar do acolhimento, atender bem, que haja muito progresso nessa loja, nenhum mal se instale nesta loja, mas somente pensamentos positivos. Progresso, paz, alegria.
Que Jesus seja o Senhor desta loja. Que o Espírito Santo de Deus ilumine a todos esta loja. Que os anjos do céu sejam os guardiões desta loja. Os arcanjos da terra sejam os guardiões. E que em mal aconteça, mas somente bem com a presença de todos os santos. E que Nossa Senhora, Mãe de Jesus, tudo é com o Senhor do Santo, essa loja dos Pedros da Badá e a presidente. E que é assim, com a proteção de Deus, de Jesus e Maria, as lojas de caminho, que sejam que é grande progresso para a nossa região, a nossa cidade. Por isso, Deus, cumprimos a ti esta loja e que pedimos a tua bênção para esta loja, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Nossa grande família de agora em Mansa, aqui em Caicó de São Cristina. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Mais uma vez. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor, a Maré também. Viva Santana Gloriosa, viva a melhor idade. Saudação da Maré Mansa para todos. Viva nosso Senhor Jesus Cristo. Aqui já está o Padre Tadeu, que daqui a pouco vai proferir a bênção. Que coisa bonita na nossa festa. Aqui está a TV União também, filmando tudo para mandar os nossos idosos para todo o Rio Grande do Norte com Cardoso Silva. É a festa da melhor idade. Nossa saudação, nosso abraço de todos nós que fazemos o maior grupo de loja de móveis e eletrodomésticos do Rio Grande do Norte e do Nordeste. Grupo Maré Mansa desde 1971, fazendo história. É tradição como a festa de Santana, é orgulho de ser do Senhor. Que emoção, que bonito. É o povo de Deus caminhando para Santana. É o povo de Deus caminhando com Jesus. Viva a melhor idade! Viva...